For our next speaker, which is Pedro Paranaguá. So, Pedro, it's a special advisor for the Working Party here in Brazil, and he's a SJD candidate at Duke, and a former researcher and a project lead here at CTS FTV when he led the H2K project for quite a while, and an amateur photographer as well. So, Pedro, you have the floor. Pedro is speaking in Portuguese, so I would ask you to tune your radio on channel 3. Obrigado, Cass. Bom dia a todas, bom dia a todos. Obrigado, Caf. Bom, vocês sabem, né? Daqui uma semana o mundo vai acabar. Então, para não tomar muito tempo de vocês, minhas apresentações são normalmente, eu faço com 100, 150 slides. Dessa vez eu trouxe só 22 slides, para a gente poder aproveitar um pouco mais a última semana. Também para a diversidade, como depois do final do mundo, as you know it, a língua oficial vai ser o Esperanto, e como eu não falo Esperanto, a minha apresentação vai ser em português, em homenagem à diversidade da população do planeta. Bom, vamos lá. Eu vou falar sobre o Marco Civil da Internet, que em inglês seria o Internet Civil Framework Bill. Quando eu for ler, tradutores, quando eu for ler dispositivo, eu vou ler em inglês, tá? Bom, como que o Marco Civil da Internet começou aqui no Brasil? Que é uma legislação que vai tratar sobre neutralidade da rede e a governança da internet de uma forma geral. Ele nasceu a ideia nasceu mais ou menos há uns 3, 4 anos atrás, por iniciativa aqui da Fundação Getúlio Vargas, mais especificamente do Centro de Tecnologia e Sociedade, em parceria com o Ministério da Justiça. Esse aqui é um prédio arquitetado por Oscar Niemeyer, lá do Ministério da Justiça em Brasília. Foi minutado o projeto de lei pela FGV, em parceria com o Ministério da Justiça no Brasil. E foi um projeto que o procedimento dele já foi diferente de tudo que a gente conhece, pelo menos no Brasil. Tá? Foi um projeto multiparticipativo, aberto e transparente. Houve um amplo debate, mais de 2.000 contribuições foram feitas, porque o projeto foi colocado numa plataforma aberta e colaborativa para qualquer pessoa poder colaborar e trazer a sua ideia e sugestões. Tá? Então foi uma lei que de início já nasceu aberta e atendendo aos interesses e às posições da sociedade como um todo. Depois dessa consulta pública, houve algumas modificações e o projeto foi enviado para a Câmara dos Deputados lá em Brasília, outra construção do Niemeyer. Depois que chegou na Câmara dos Deputados em Brasília, nós fizemos, eu estou falando aqui não como assessor técnico da bancada do PT, tá? Estou falando como pesquisador e professor da FGV. Houve 6 audiências públicas realizadas lá em Brasília, chamando, enfim, pessoas da sociedade civil, da academia, de grupos empresariais. Então foram 6 audiências públicas, 62 pessoas especialistas na área foram chamadas, tem alguns aqui presentes inclusive, e o projeto foi colocado num portal, num site chamado E-Democracia, ou Democracia Eletrônica, que é um portal da Câmara dos Deputados, também multiparticipativo, através do qual as pessoas podem dar contribuições para os projetos de lei. Esse aqui é o site, em tramitação na Câmara dos Deputados. Tá? Quando o projeto foi colocado para consulta pública, houve mais de 45 mil visitas no site, 140 propostas reais foram feitas e mais de 2 mil comentários foram postados no site. Então, quer dizer, o projeto de lei passou por consultas públicas não só quando ele estava no executivo ainda, no Ministério da Justiça, mas depois quando ele foi para a Câmara dos Deputados lá em Brasília. Os principais tópicos são liberdade de expressão, neutralidade da rede, privacidade, guarda de log e responsabilidade civil de provedores de conteúdo na internet.
Tá? Desses cinco pontos aqui, eu trouxe da neutralidade da rede e responsabilidade civil de provedores de internet. Eu trouxe o texto, é um pouco maçante, mas eu acho que, enfim, a gente tem vários especialistas aqui na sala, acho que é importante a gente tratar. Então, basicamente, o Marco Civil trata de regras gerais. Tá? Começou a ser chamado, foi apelidado de Constituição da Internet. Então, é como se fosse um guarda-chuva que trata de regras gerais, direitos, garantias e deveres dos usuários na internet. E abaixo desse guarda-chuva estariam legislações mais específicas, como de direitos autorais, cibercrimes, proteção de dados e assim por diante. Tá? Então, é uma regra geral, chamada de Constituição da Internet, que cuida da internet, que nada mais é do que uma rede de tubos pelas quais os gatinhos, os lolcats, transitam. Né? Isso é a internet. Então, ele não cuida de cybercrime, não cuida de direitos autorais e não cuida de proteção de dados, que são temas que resbalam em alguns pontos tratados no Marco Civil, mas que vão ser tratados em leis específicas abaixo desse guarda-chuva geral, que é o Marco Civil. Bom, o primeiro dispositivo importante é o sobre neutralidade da rede, que diz o seguinte. The agent in charge of transmitting, switching and routing is obliged to treat equally any data package, regardless of content, origin and destination, service, terminal or application. Então, basicamente, todo o conteúdo que circula na internet deve ser tratado de forma igualitária, sem dar prioridade ou tratamento diferenciado com base no conteúdo. Tá, então, algumas empresas de telecomunicações têm argumentado que eles não poderiam oferecer serviços, pacotes, com preços diferenciados e velocidades diferenciadas, o que não é verdade. Eles podem, sim, continuar ofertando pacotes com preços e velocidades diferentes. A única coisa que eles não podem fazer é tratar o conteúdo, os pacotes, de forma diferente. Tá? Então, se você contratou um pacote de 1 mega, você vai ter que todos os pacotes que vão circular vão ter que circular com aquela velocidade contratada. Você contratou 10 mega com a velocidade de 10 mega. Não pode ter distinção de velocidade com base no pacote contratado. Tá? A neutralidade não é absoluta, tá? Como a gente, enfim, todo mundo que trabalha na área sabe. Então diz lá na sessão seguinte, discrimination and degradation of traffic shall be governed by a presidential decree. Aí é outro ponto bem controverso, porque o projeto inicial, pelo menos do deputado Alessandro Molon, que é o relator, dizia que a governança da internet deveria ser feita pelo Comitê Gestor da Internet, the Internet Steering Committee in Brazil, que é um órgão multi-stakeholder, multiparticipativo, do qual faz parte empresas, sociedade civil e governo, né, o próprio Ministério das Telecomunicações e a Anatel, que seria o FCC dos Estados Unidos, fazem parte do comitê gestor, mas há uma oposição muito forte, não só por parte das teles, mas inclusive pelo próprio governo federal. Tá? Eu diria, não governo federal, enfim, o poder executivo no Brasil era contra a inclusão do comitê gestor da internet. E é curioso porque o Parlamento Europeu, no dia 20 ou 22 agora de novembro, emitiu uma resolução apoiando uma internet aberta, neutra, e multiparticipativa baseada em modelos multiparticipativos, multi-stakeholder, que é basicamente o modelo do Comitê Gestor da Internet. Tá? Mas enfim, como isso não entrou, então no texto está que a regulamentação da neutralidade será feita pela Presidência da República, por decreto, e só pode resultar de indispensable technical requirements for adequate offer of services and applications and prioritization of emergency services. Ou seja, somente baseado em requisitos técnicos indispensáveis ao bom funcionamento da rede é que a neutralidade da rede poderia ser discriminada ou quebrada. Tá? Então, por exemplo, quando a gente vai acessar o Skype ou qualquer serviço de VoIP, se tiver mais do que, por exemplo, 5 segundos de atraso na comunicação, não dá para fazer a ligação direito. Então, deve sim ter uma prioritização para VoIP em relação a e-mail, por exemplo. Tá? Ou real-time streaming e por aí vai. A sessão seguinte fala que se houver, então, quebra de neutralidade, ela deve minimamente seguir esses requerimentos. Tá? Deve...
se abster de causar danos aos usuários, deve respeitar a livre concorrência e deve informar previamente, de forma transparente, clara e suficientemente descritiva, o modo adotado para o gerenciamento dessa rede. Tá? Então, para resguardar os consumidores e a concorrência. E, por último, acho que um bem importante, não sei se o pessoal do evento da EFF sobre surveillance está aqui presente, esse dispositivo aqui é importante, dizendo que na provisão paga ou gratuita de internet, de conexão, na transmissão, roteamento, é proibido o bloqueio, monitoramento, a filtragem, a análise e a inspeção de pacotes de dados. Tá? Ou seja, você não pode, isso para garantir a privacidade e garantir a neutralidade da rede. Tá? Então, essa é a redação atual do projeto, que está em processo de votação, não foi votado ainda na Câmara. Tá, desde junho, a gente está tentando votar isso na Câmara dos Deputados em Brasília, mas o lobby das teles está muito grande e não está permitindo que o projeto entre em pauta, infelizmente. Uma justificativa é de que o Brasil deveria aguardar as negociações de Dubai, mas para qualquer bom conhecedor saberia que em Dubai não se chegaria a um consenso, como não se chegou. E a grande verdade é que o Brasil, no meu entendimento, é que não deveria aguardar uma discussão em Dubai, mas deveria sim tomar a dianteira e implementar a legislação que acha conveniente para a internet. E outro dispositivo sobre responsabilidade civil de provedores, ISP Liability, diz que os provedores de conexão não são responsabilizados pelo conteúdo gerado por terceiros, provedor de conexão, e o provedor de serviço seria responsabilizado apenas após uma ordem judicial, caso ele não cumpra a ordem judicial que solicite a retirada de um conteúdo. Então, in order to ensure freedom of expression and avoid censorship, internet service providers may only be held liable for damages arising from third-party generated content upon receipt of a specific court order within the technical limits of its service and specified term to make unavailable the content deemed as infringing except provided otherwise. Então, o que significa que o conteúdo só pode ser retirado, inclusive por meio de acordos entre, por exemplo, titulares de direitos autorais e o provedor. O que o dispositivo diz é que o provedor de conteúdo, por exemplo, Facebook, Google, não seriam responsabilizados se eles receberem uma ordem judicial e retirarem o conteúdo. Então, eles só seriam responsabilizados se, após uma ordem judicial, não retirarem o conteúdo. Aí sim é que eles seriam responsabilizados. Tá? E aí houve uma inclusão na última redação do projeto de lei, dizendo que essa regra geral não se aplica a direitos autorais, o que gerou uma certa controvérsia. O Poder Executivo apoia essa proposta, a indústria autoral apoia essa proposta, mas tem vários acadêmicos e sociedade civil no Brasil que, a princípio, não apoiaria. A minha visão é que talvez tenha uma compreensão um pouco enviesada disso. A grande questão é que não há uma implementação de Notice and Takedown, notificação e retirada, ou DMCA, como as ONGs e a academia têm dito. Simplesmente é uma exclusão dos direitos autorais para que os direitos autorais sejam tratados posteriormente na reforma da lei autoral. Marcos Souza, que é o Head of Copyright Office, estava aqui, não sei se ele ainda está. Depois do carnaval, até porque tudo começa só depois do carnaval no Brasil, a reforma autoral vai ser enviada do Poder Executivo para o Congresso Nacional, e aí sim a retirada específica de direitos autorais vai ser tratada na reforma dos direitos autorais. Então isso aqui, esse dispositivo, é basicamente para manter o status quo. Não muda nem para lá, nem para cá. Direitos autorais vai ser tratado especificamente na reforma da lei de direitos autorais. Tá? Bom, como eu disse, há uma forte pressão, principalmente por parte das teles. Eles querem basicamente quebrar a neutralidade por motivos comerciais.
E se isso acontecer, é simplesmente o fim da internet, pode chamar de tudo menos de internet, vai ser muito mais uma comunicação de um lado para o outro, e não uma comunicação de mão dupla. Vai ser muito mais uma TV a cabo, se eles conseguirem fazer isso. E a pressão está muito grande. Eu diria que hoje 90% da Câmara dos Deputados está a favor do Marco Civil, da internet, e 10% está contra, mas esses 10% têm conseguido bloquear até hoje. Era isso, estou disponível, tenho aqui meus contatos, caso alguém tenha interesse e queira discutir mais adiante. Obrigado.